essas 2 semanas aí para vocês, vocês ficaram concentrando para consertar o que não deu certo no outro jogo, né? Ah, sim, o Dorim criou o grupo no WhatsApp, a resenha aí de final de semana também contribui, né? E o primeiro jogo tem o frio na barriga da estreia.